De nieuwste Nederlandse speelfilm is een western, spelend in de Braziliaanse binnenlanden. Een vrouw. Een man. Een bedreiging. Amen. Não disse porque não sou seu pai de verdade, só de criação. Mas se arrepende. Pra mim é pai mesmo. Mas não sou homem de quebrar a promessa. Não digo. Só volto com muito dinheiro. Coberto de conto de réis. Já te disse pra não repetir isso outra vez. Vou te capar, seu velho safado. Seu João? Você aqui? Essa faca é pra te matar. Enricou, pode fazer tudo o que quer. Quer mandar em tudo? Quer tirar a vida da mulher com umas onças que tu matava? Pra que foi casar com mulher, não? Fortuinzoekers, cowboys, jaguarjagers, hoeren, indianen. Een Nederlandse productie gefilmd op locaties in het gebied van de Amazone. João. Met in de hoofdrollen Ana Maria Miranda en Joffre Soares. Een film van Georges Sluizer.